No sul do estado, acontecem várias edições de festivais de voo livre. Em Timbé do Sul, os saltos acontecem na Serra da Rocinha. O ecoturismo atrai muitos visitantes. Durante todo o ano, é possível praticar esportes radicais em lugares como o Cânion do Amolafaca, além de cachoeiras, rios e campings que acolhem a família toda. O nome da cidade vem da planta Taimbé, adaptado pelos colonizadores italianos que tinham dificuldade com a língua portuguesa. Hoje, a economia de Timbé do Sul tem base na produção de arroz, fumo e aves. Também há pequenas indústrias instaladas no município, principalmente do ramo moveleiro, de fabricação de esquadrias e de desdobramento de madeiras. Quero continuar trabalhando por você. Peço o seu voto. Deputado estadual, vote Marcos Vieira. Vote 45699. Timbé do Sul, orgulhosamente catarinense.